Opa, tamo aí, mais uma runzinha de Broteita aqui no canal. Dessa vez, continuando aqui na sériezinha de combinações de personagens, eu tô fazendo uma combinação que eu acho que é interessante, utilizando aqui o doutor, né, o médico, e combinando aquele com o Hippoman, que é outro personagem que tem bonificação pra arma médica, né? Então eu vou estar pegando ele, e como arma inicial eu vou pegar a tesoura, porque ela é uma arma precisa. Então vai ter uma belíssima chance crítica inicial. E com isso talvez eu consiga gerar muito material extra, né? Bom, vamos lá. Tá jogando aqui na quinta dificuldade do jogo, no modo infinito. E vamos ver quão longe eu consigo chegar, né? Bom, o problema dessa buildzinha aqui de tesoura é que inicialmente é uma arma que causa muito pouco dano. Então eu sou meio dependente do crítico, né? Pra fazer ela ficar boa. Mas vamos tentar. Beleza? Bom, vou pegar aqui a chance crítica. Esse Peasant Garp até seria interessante, mas acho que no momento é melhor não. Vou dar um reroll. Vou pegar mais uma tesoura. Vou pegar esse ouriço. E vamos lá. Devo ter melhorado um pouquinho aqui do meu dano. Tanto melee quanto ranged, que é interessante aumentar o meu dano ranged também nessa build. Já que, eventualmente, eu posso estar fazendo a substituição dessa tesoura pela pistola médica, caso eu sinta necessidade disso. Mas vamos lá. Beleza. Ok, mais uma wavezinha. Bom, vou pegar aqui mais um pouquinho de velocidade de ataque. Eu vou pegar esse tapa-olho pirata. Tá? Um reroll. E é isso aí. Bom, esse tapa-olho aqui, ele é interessante porque ele não apenas me adiciona dano, ele me adiciona ganho de experiência, que é algo que eu vou precisar bastante, principalmente nesse começo de jogo, porque é o seguinte, como eu estou usando um mod de combinação de personagens, ele aumenta, né? Quer dizer, ele reduz o ganho de experiência, então eu vou precisar de mais pontos para poder upar. Beleza? Então aumenta o custo de material para poder upar de nível, né? Beleza, mais uma wavezinha. Vou pegar um pouquinho de chance crítica. Vou dar um reroll. Mais um reroll. Mais uma tesoura. Eu tenho uma regeneração de vida, então vou pegar o fantasma estranho. Mais um reroll. Mais um. Nossa, eu dei bobeira ali. Eu deveria ter pego aquele tiro ao alvo ali. Porque eu poderia ficar adicionando dano ranged na minha build, né? Bom, eu vou travar a tesoura aqui. E vamos lá. Próximo wave. Porque se eu tivesse travado aquele tiro ao alvo, eventualmente se eu quisesse trocar pra pistola médica, seria bem mais fácil, porque eu teria pontos de dano ranged. Mas tudo bem. Essa tesoura ela é melhor do que a pistola médica no começo, por conta do quesito de dano em área, né? Só que mais pra frente eu acho que ela acaba sendo bem mais fraca, porque ela escala com menos dano do que a pistola, né? Mas vamos lá. Beleza, mais uma wavezinha. Bom, nesse caso aqui, eu vou dar um reroll, que não tem nada tão interessante. Vou pegar a chance crítica. Eu vou pegar um pouquinho de armadura. Não é exatamente o ideal, porque é reduzido em 50% para esse personagem. Mas já é melhor que nada. Pegar a tesoura, dar um reroll. Mais uma tesoura e mais uma tesoura. E é isso aí, vamos lá, próximo wave. Bom, agora o meu crítico deve ter dado uma boa melhorada, né? Quando eu acertar o crítico, eu vou triplicar o dano da minha arma. Então, é bem forte. E é isso aí. Eu tenho uma boa velocidade de ataque inicial por conta do médico, né? Então isso vai me ajudar muito já. É, ter armadura vai ser um pouquinho complicado, mas eu pretendo ter pelo menos um pouquinho, só pra não ficar tão papel assim. E seria um pouco complicado. E também pra poder pegar alguns itens que vão reduzir a armadura, eventualmente, né? Beleza? Bom, mais um pouquinho de chance crítica. Vou pegar esse alcance aqui, porque ele já tá negativo. Eu já não tô gostando tanto assim, porque o alcance dessa tesoura já é baixo. Vou dar um reroll. Pegar o upgrade da tesoura. Eu poderia pegar o detector de metais. Acho que eu vou fazer isso, vai. Vou dar um reroll. Pegar o cupom. Pegar a minhoca ciclope e vamos lá.
Eu já perdi novamente o alcance, tinha deixado ele positivo, agora ele voltou a ficar negativo, mas ainda tá maior do que ele tava antes. Pelo menos isso é interessante. Agora eu tenho um pouquinho de sorte também na build, que talvez me ajude a encontrar alguns itens extras dos baús. Pode ser interessante isso. Fora também a chance de pegar material duplicado do chão por conta do detector de metais, né? Isso aí acaba sendo útil pra mim. Eventualmente, se eu colocar um pouquinho de itens de engenharia na build, também eles vão causar um pouquinho mais de dano. Não pretendo, mas pode ser que aconteça. Bom, apareceu três inimigos do baúzinho. Infelizmente, eu só consegui derrotar dois deles. Bom, isso daqui eu vou reciclar. Esse roubo de vida eu vou pegar. Na injeção eu vou pegar, porque aumenta o meu dano. Pegar o dano melee. Pega essa placa de metal aqui. Logbook é até interessante, mas eu vou dar um reroll. Bom, combinar aqui duas tesouras, vou pegar essa, vou travar o óculos de sol para bater uma boa chance crítica. E vamos para Wave 7. O meu dano agora deve ter dado uma boa melhorada, né? O único problema dessa tesoura aqui é que o dano inicial dela é bem baixo, né? Isso acaba atrapalhando. Mas vamos lá. Pelo menos o crítico aqui tá muito forte. E agora que eu peguei um pouco do dano melee, deve ter dado uma boa ajudada. Isso aí. Vamos lá. Bom, não tô tão papel assim, mas poderia estar causando bem mais dano nos inimigos. Também poderia estar tankando bem mais dano. Beleza. Bom, no quesito de dano em área acaba sendo melhor do que aquela pistola médica, mas ao longo alcance fica um pouco triste. Bom, esse logbook, como ele veio de graça, eu vou pegar. Aqui, eu vou pegar aqui a porcentagem de dano, por falta de opções melhores. Pegar o óculos de sol e o óculos normal, vou dar um reroll. Pegar esse trigo, a árvore, um rerollzinho. Eu vou travar a tesoura. E é isso aí. Vamos lá, próximo wave. O único problema dessa tesoura aqui é o fato de que ela escala só com 80% do meu dano melee, né? Então isso também é uma boa atrapalhada, mas tudo bem. Bom, aqui vai ser uma wave um pouquinho chata pra mim, já que essa é uma wave com muito inimigo mais de longo alcance, né? Então atrapalha um pouquinho. Beleza. Bom, tomei bastante dano ali. Eu não tô upando de nível tão rápido quanto eu gostaria. Isso porque meu ganho de experiência tava reduzido no começo. E agora ele tá basicamente normalizado, né? Deve estar um pouquinho maior por conta daquele tapa-olho. Mas eu não acho que deve estar uma quantidade muito maior, não. Beleza, consegui um baúzinho. Me arrisquei um pouquinho ali para poder fazer a coleta dos materiais. Mas tudo bem. Bom, vou pegar o ritual, porque ele veio de graça, com certeza. Posso pegar velocidade, mas eu vou optar por dar um reroll. Bom, aqui eu posso pegar o ganho de experiência, que é interessante, ou armadura. Eu acho que eu vou de armadura, vai. Vou pegar aqui, combinar duas tesouras, vou pegar essa. Eu vou pegar esse ganho de experiência aqui, dar um reroll, mais um. Vou travar essa tesoura e vamos lá, wave 9. Bom, wave 9 deve dar para mim conseguir bastante material extra pelos inimigos. Eu devo conseguir upar muito de nível. Deve dar uma boa compensada pelos materiais que eu acabei perdendo, né? Já que eu tô conseguindo causar muito crítico. Outra coisa que seria muito bom eu encontrar bem rápido no jogo, obviamente, seria o troféu do caçador. Já que eu vou estar com uma build bem focada no crítico, gerar mais material extra ainda fora a passiva do personagem seria muito forte. Me ajudaria demais a compensar minha coleta negativa do jeito que tá. Tomei bastante dano ali, hein? Acho que a minha vida tá bem baixa. Eu não percebi se esse personagem aqui, ele tem redução nas modificações de vida. Acabei não prestando tanta atenção, não. É que eu fui mais focado no ponto positivo do personagem do que o negativo. Até esqueci qual que era o ponto negativo dele. Mas vamos lá. Bom,
Vou perder um pouquinho de alcance para pegar essa velocidade. Isso aqui eu vou reciclar, pegar o cupom, pegar a armadura, o XP. Aqui, deixa eu ver. Opa. Bom. Meus status aqui de sobrevivência não estão tão interessantes quanto eu gostaria, né? Minha chance crítica tá boa, mas não tanto. Eu acho que eu vou acabar optando por pegar o alcance de coleta dessa vez. Bom, troféu de caçador. Excelente. Definitivamente eu vou pegar. Pegar a tesoura. Dar um reroll. Peguei esse espírito aqui, porque ele vai me atrair materiais. Vou dar mais um reroll. Combinar duas tesouras, vou pegar essa daqui, pegar o ritual, dar um reroll. Mais um rerollzinho, mais um. Bom, eu não preciso dessa velocidade de ataque, mas eu vou pegar essa pedra azul, que vai me ajudar. Peguei esse bolo, deixa eu só ler aqui rapidão. É, realmente não tem nada que reduza a minha vida máxima. Realmente acho que eu tava upando bem pouco, né? Dá um rerollzinho então. Isso aí, vamos lá. Realmente aqui eu acho que eu não upei tanto de nível assim. Mas tudo bem. Beleza, agora eu vou gerar uma quantidade altíssima de material extra, né? Agora eu acho que vai ficar interessante a minha build. Beleza. Obviamente eu quero algumas outras opções de dano em área, né? Além de ter que só aumentar o alcance da minha arma. Que é interessante, mas também não vai fazer milagre, né? Minha velocidade de ataque aumentou bastante, pelo menos. Mas já tá num ponto que ela inicialmente também já era muito boa. Beleza. Mais um baúzinho extra. Esse pouquinho de sorte que eu coloquei na minha build já tá fazendo uma boa diferença, né? Ok. Bom, vamos lá. Pouco em pouco. Vamos tentar ficar mais forte. Isso aí. Ok. Bom, pegar essa insanidade, mais chance crítica. Pegar essa planta, pegar a limonada. Pegar o dano melee, que eu já tô precisando de um pouquinho mais. Mais chance crítica. Bom, vou pegar aqui. Perder um pouquinho do alcance para pegar esse dano. Pegar os esteroides, dar um reroll. Pegar o tentáculo. Perder um pouquinho da velocidade pela armadura. Mais um rerollzinho. Mais um. Isso aqui definitivamente eu vou pegar, né? Esse boneco de treino. Ele é um excelente item na minha build. Vai ficar me dando dano melee toda wave. Vou dar um rerollzinho. Pegar a tesoura. Mais um reroll. Pegar mais um logbuck. Último reroll. Combinar duas tesouras para pegar essa. E eu vou travar o padding. E vamos lá, próximo wave. Bom, tenho 4 pontos de armadura, que é uma quantidade razoável, né? Minha vida máxima definitivamente não tá tão boa, poderia estar muito melhor. Mas não vou ficar reclamando muito. Porque desde que eu evite a tomar os ataques, né? Vai ser tranquilo. Ok. Beleza. Mais um baúzinho extra. Tô gerando bastante baú, né? Então isso tá bem interessante pra mim. E vamos indo. E... bom, obviamente o ideal seria encontrar mais as outras cópias do troféu do caçador, para aumentar mais ainda a chance da geração de material. Mas vamos lá. Tamo aí, de pouco em pouco a minha build vai ficando cada vez mais forte. Meu dano ele já tá bem bacana, eu não tenho muito o que reclamar dele. Isso daqui eu vou reciclar. Fábrica de bolsa eu vou pegar só porque veio de graça. Aqui eu vou pegar a vida máxima. Vou pegar aqui essa tesoura. Pegar o padding. Vou dar um reroll. Pegar o dente feio. Vou pegar mais um espírito desse. Pegar mais um pouquinho de sorte aqui. Dar mais um reroll. Pegar essa placa para ganhar armadura. Rerollzinho. Vou pegar insanidade. E é isso aí. Não vou travar nada aqui. Vamos para o wave 12. É uma wavezinha que tem horda. Deve ser um pouco complicada de se lidar. Mas eu espero que não muito, né? Bom, se eu conseguir derrotar os inimigos tranquilamente, como parece no seu caso,
essa horda aqui, na verdade, vai ser uma oportunidade para gerar mais material e upar mais de nível, né? É bem interessante. Só tem que tomar cuidado, porque tem alguns inimigos que dão a investida e eles vão me causar uma boa quantidade de dano. Mas fora isso, os outros inimigos é bem tranquilo, né? Até aquele inimigo que é bem mais parrudo, ele, por conta do dente feio, consigo controlar ele bastante. Não deve ser tão problemático. Ok. Bom, dá pra ver muita geração de material. Tô quase atingindo 100% de chance crítica. Então isso vai ser excelente pra mim. E tamo aí. Bom, eu vou pegar esse carvão. Minha coleta já tá muito negativa pra eu me importar com isso. Vou pegar essa Gabriel's Grove, porque eu não tô fazendo dano elemental. Vou pegar o dano melee aqui. Poderia até optar pela chance crítica, mas acho que não precisaria. Posso pegar velocidade de ataque, mas sinceramente acho que eu não vou precisar. Então vou de alcance de coleta. Pegar a tesoura, upgrade dela. Pegar essa sorte, dar um reroll. Pegar a luva de box para adicionar mais um pouquinho de empurrão. Bom, esse item aqui ele até seria interessante, tá? No lugar da tesoura. Porque ele é um item que tem mais chance crítica, né? Isso é bacana. Isso é bem bacana mesmo. O problema é que o dano dele escala menos ainda do que a tesoura. Então é meio complicado, né? Dessa vez acho que eu não vou fazer isso, não. Claro que tem a serra também. É uma arma contundente e médica. Também é bem bacana. O dano dela, inclusive, é bem maior, né? Eu acho que eu posso estar fazendo essa substituição. Claro que eu vou perder bastante chance crítica, mas isso eu consigo recuperar. Então vou fazer essa combinação, vou comprar a serra. Dá um reroll. Mais um rerollzinho. Mais um. Claro que a velocidade de ataque dessa aqui também é um pouco melhor, né? Então isso conta. Mais um reroll, vai. Mais um. Eu tenho bastante regeneração de vida, então vou pegar o Fantasma Estranho. Dá um rerollzinho. Vou pegar o Ritual, o Elmo. Mais um reroll. Vou pegar aqui o Molho Apimentado. Perdi um pouquinho de vida para pegar essa esquiva e armadura. E vamos lá, próximo wave. Comecei com um pontinho de vida, mas logo logo eu recupero isso. Até porque essas armas médicas têm bastante roubo de vida. Então vai ser bem tranquilo. É isso aí, vamos lá. Agora provavelmente eu tenho que me preocupar um pouquinho com a minha velocidade, que já não tá lá essas coisas. E se eu não me engano eu tô com 11 pontos de velocidade negativo. Isso é algo um pouquinho complicado, porque já começa a chegar num ponto que atrapalha a você esquivar dos ataques, principalmente dos chefes. Então logo logo vai ser interessante eu começar a investir um pouco nisso. E tamo aí. Beleza. Perdi um pouquinho da minha chance crítica, né? Mas a chance crítica, eventualmente, você consegue bater ela mais do que 100%. Então não é tão problemático isso. Vou reciclar você. Vou pegar aqui a porcentagem de dano. Vou pegar a tesoura. Não consigo, né, fazer a combinação para pegar ela. Perder engenharia para pegar esse livro. Pegar mais esse pouquinho de dano elemental aqui. Vou dar um reroll. Pegar mais uma árvore. Eu vou pegar a isca. Dar um rerollzinho. Perder o alcance para pegar a cicatriz. Vou pegar aqui esse chapéu. Perder bastante vida, mas eu ganho de experiência numa taxa bacana. E também reduz um pouco a quantidade de material que eu vou perder. É mais um reroll. Mais um último reroll. Veio a serra. Eu vou travar ela. Também vou travar o tardígrado. E vamos lá. Wave 14. Beleza. Bom, dano pra fazer o inimigo aqui eu tenho. Então não vai ser muito problemático. Aqui o maior problema mesmo vai ser que é uma wave de horda. E é na wave 14, né? Wave 14 já tem muito inimigo por padrão e muito inimigo ranged. Isso é uma dificuldade muito grande para build melee de lidar. Principalmente porque eu não tenho nenhuma forma de ataque em área.
Fora o próprio dano melee que eu causo das armas, que eles pegam em área, mas o meu alcance ele tá reduzido e ainda assim não é uma área tão interessante, porque ela é mais de corpo a corpo mesmo. Então os inimigos que ficam à distância eu não vou conseguir atingir eles com esse dano em área. Beleza, vamos lá. Bom, mesmo que eu receba um pouco de dano, eu consigo me curar bem rápido por conta do roubo de vida e a regeneração que eu tenho. Bom, aqui eu vou optar por pegar o alcance, porque ele já tá muito negativado. Eu também posso pegar a redução do preço da loja. Acho que por raridade é melhor eu pegar a redução do preço da loja. Aqui eu posso pegar a chance crítica ou velocidade de ataque. Pela qualidade vai ser velocidade de ataque. Vou pegar o tardígrado. Aqui eu vou substituir essa tesoura por essa serra. Dar um reroll. Mais um reroll. Vou fazer mais uma substituição de uma tesoura por serra. Rerollzinho. Vou pegar esse braço robô, porque ele vai me dar bastante armadura. Aqui, bom, infelizmente a serra, né, acaba causando mais dano. Claro que aqui, pela qualidade, a tesoura vai causar mais dano. Mas eu vou reciclar essa tesoura daqui para poder pegar essa serra. Eu vou perder um pouquinho de alcance para pegar a vida e dano melee. Eu sei que não é o ideal fazer isso, mas acaba valendo a pena pela vida máxima. Eu vou dar um reroll. Mais um reroll. Fazer mais uma substituição pela serra. Rerollzinho. Mais um. Bom, tenho bastante cura, então vou pegar o fantasma estranho para aumentar minha vida máxima. Dá mais um rerollzinho. Último reroll. E é isso aí, vamos lá. Próximo wave. Ok. Bom, pelo menos no quesito de cura, né? A minha build tá bem forte. Não tenho o que reclamar. É claro que eu não tenho tanta vida máxima assim. Então minha sobrevivência é um pouco reduzida. Até porque não tenho tanta armadura quanto eu deveria ter. Mesmo com os mesmos upgrades, né? Opa. Tomar um pouquinho de cuidado ainda. Essa aqui é uma wave que tem os inimigos dos ovinhos, mas nesse ponto do jogo eles já não são algo tão complicado de se lidar quanto eles eram no comecinho, na wave 7. Então eu posso permitir que eles spawnem, não preciso ficar correndo atrás. E... bom, consegui pelo menos um baú extra nessa wave, então já vai ser de grande ajuda. E é isso aí. Bom, eu vou perder um pouquinho de dano melee, mas eu vou pegar esse charme aqui. Me dá muita sorte. Recuperar o dano melee aqui agora. Pegar o tentáculo. Vou dar um reroll. Dá mais um reroll. Salsicha assustada até posso pegar, né? Porque eu tenho um livrinho. Então eu vou fazer isso. Eu vou dar mais um rerollzinho. Pegar o feijão. Eu vou pegar o rato, dá mais um reroll. Vou pegar a isca, rerollzinho. Pegar os esteroides, o último reroll só pra ver. E eu vou travar isso aqui, porque me dá dano ranged, que pode ser interessante pra mim. Vamos lá, wave 16. Eu tô com 11 pontos negativos de velocidade ainda, então vai dificultar um pouco a minha vida. Mas vamos lá. O meu alcance também, ele tá bem reduzido, então tá bem diminuindo mesmo a minha build. Não acho que vai fazer tanta diferença por enquanto, mas ainda assim é algo que eu tenho que levar em consideração. Beleza, mais um baúzinho. Se eu não me engano, era pra ter mais um inimigo do baúzinho, eu já derrotei ele, eu não consegui prestar atenção nesse direito. Tava muito embolado ali a quantidade de inimigo, não deu pra ver. Como eu tô com 3 baús, eu vou assumir que eu derrotei ele ali no meio, sem ver. Beleza. Bom, na verdade ele tá aqui, né? Eu não sei se vai dar tempo de derrotar ele agora. Deu ainda. Meu dano tá bem bacana. É isso aí. 4 baúzinhos. É isso aqui eu vou reciclar. Isso aqui também vou reciclar. Também vai ser reciclado. Triângulo do poder também. Não veio nenhum upgrade bacana pra mim. Que eu vou dar um reroll. Mais um reroll.
Pegar aqui um pouquinho de velocidade de ataque, pegar um pouquinho de dano melee. Peguei esse alvo. Perdi um pouquinho de sorte para pegar o dano melee e o ganho de experiência, dar um reroll. Fazer finalmente a última substituição da minha tesoura pela serra. E agora eu tenho que voltar a dar foco na minha chance crítica, né? Tá bacana, mas dá para melhorar. Pegar um pouquinho de sorte aqui, talvez. Pode ser. Não errou. Bom, agora vou atravessar essa serra. Combinar essas duas para pegar essa. Pegar o bebê elefante. E vamos lá, wave 17. Bom, tá difícil de encontrar os upgrades de velocidade, hein? Não tá tendo escolhas tão boas assim no meu level up. Adoraria pegar um upgrade de velocidade em uma qualidade alta, né? 3% só de tier 1, acho que não vale a pena eu pegar, né? Principalmente quando tem outros atributos que são interessantes de tiers um pouco mais altos, né? Então, acho que seria um pouco de desperdício. Mas vamos lá. Beleza. Bom, gastei a minha anulação de dano ali do tardígrado de bobeira. Isso tudo bem. Ok. Bom, tô causando quase 250 pontos de dano aqui no crítico, uma quantidade bem bacana. Eu parei de atingir tantos críticos quanto tava antes, né? Eu tava basicamente garantido, mas isso é porque eu perdi 15% de chance crítica. Vou reciclar você. Bom, aqui tem um alcance de coleta, mas eu vou dar um reroll. E veio a minha velocidade, muito bom. Corrigi agora em um único upgrade minha velocidade negativa. Combinar duas serras, vou pegar essa daqui. Vou perder um pouquinho de chance crítica, mas eu vou pegar esse. Eu não sou um rato. Dá um reroll. Eu vou dar mais um reroll. Vou travar a serra. Vou travar aqui o caracol. E vamos para wave 18. Porque esse chefe aqui, ele é um pouco complicado, tá? Não vou mentir, não. Espero que se eu tomar dano, eu consiga me curar bem rápido. Porque esse boss aqui, ele spawna muito inimigo. Bom, consegui derrotar ele, garantir meu itemzinho lendário. Não tá faltando dano na minha build, né? Tá faltando dano em área e um pouco mais de longo alcance. Mas no momento tá o suficiente. Beleza, vamos indo. Beleza, mais um baúzinho comum que eu garanti. Ainda tem alguns probleminhas que eu preciso corrigir nessa minha build, né? Provavelmente o próximo passo agora é sair do alcance negativo. Não precisa nem ficar muito positivo. Só de já não estar negativo já vai ser uma bela ajuda para minha build. E vamos lá. Tem bastante projétil aqui, né? Um pouquinho difícil lidar com isso, mas tudo bem. Bom, o gnomo eu vou pegar. Por mais que ele reduza o meu alcance novamente, inclusive meu alcance de coleta, mas acaba valendo a pena. Esse sapinho eu vou reciclar, porque coleta nesse ponto já não vale tanto a pena. Explosivo plástico eu pego. Aqui eu vou pegar chance crítica. Pegar a serra, o caracol. Eu vou dar um reroll. Pegar a lagartixa, muito bom. Principalmente para me ajudar com o alcance nesse momento. Dá mais um reroll. Mais uma lagartixa. Pegar o alienígena gentil. Dá um rerollzinho. Eu não vou poder ignorar a cicatriz, né? Eu vou pegar. Combinar duas serras para pegar essa. Dá mais um reroll. Perder um pouquinho de velocidade para pegar essa armadura. Dá um reroll. Travar a salsicha assustada e travar a serra. E vamos lá. Bom, meu alcance basicamente ele tá do mesmo jeito que ele tava antes de eu pegar o item lendário, né? E a minha velocidade já começou a ficar negativa de novo. Mas tudo bem. Faz parte. Tamo aí. Bom, essa aqui é a última wave antes dos bosses da wave 20, que seria, entre aspas, os bosses finais da run, né? Só que eu vou fazer no infinito. Então, conseguir derrotar eles é muito interessante. Vou realmente tentar derrotá-los para garantir dois itens lendários que eu vou carregar para mim durante o resto dessa run. Isso pode fazer uma diferença brutal mais para frente. Então, vamos lá, né? Beleza. Obviamente também outros itens que me dão dano em área seriam bem interessantes eu ir coletando, né? Itens que geram explosões, coisa do tipo, também ajudaria muito.
Bom, no monóculo eu vou pegar. Eu sei que eu vou perder muita vida, mas é uma excelente redução do preço dos itens. Isso daqui eu vou reciclar, porque eu não quero perder mais alcance, tá? Bom, aqui vai ser o ganho de experiência. Aqui vai ser a velocidade de ataque. Vou pegar a Serra Salsicha Assustada. Vou pegar a Adrenalina também. Dar um reroll. Combinar duas serras para pegar essa daqui. Eu vou pegar o Patriotismo, porque ele me dá esquiva, aumenta a quantidade de inimigo e ele para de spawnar. Dá um reroll. Mais um. Mais um. Pegar a jaqueta do lenhador, não que eu precise. O espírito lutador, um café. Não reroll. Vou pegar a fortaleza. Eu vou perder bastante esquiva, mas ganho muito dano. Vou pegar o upgrade da minha serra. E é isso aí. Vamos lá. Próximo wave. É, aqui o meu alcance ficou um pouquinho mais negativo ainda. Mas tudo bem. É, gastei minha anulação de dano ali de bobeira. Bom. E eu tenho uma quantidade bacana de vida máxima. Então, não deve ser tão difícil fazer esses chefes, né? Agora também que a minha armadura não tá de todo mal. É isso aí. Deu pra derrotar. Meu dano realmente tá muito alto. Tô conseguindo derreter os chefes com uma tranquilidade muito boa. E vamos lá, né? Beleza. Tomar um pouquinho de cuidado pela quantidade de projétil que tá tendo, né? Bastante inimigo ranged aqui. Isso é um pouquinho complicado pra minha build. Bom, tem um inimigo do baúzinho. Opa! Eu tomei bastante dano de projétil ali. Bom, pensei que eu ainda ia morrer bem no finalzinho, mas tudo bem. Bom, esse item aqui eu vou pegar, vai. Eu vou ter bastante sorte. Esse manto aqui também eu vou pegar. Estandarte eu vou pegar, me ajuda com alcance. Vou pegar a isca. Você eu vou reciclar. Vou reduzir a velocidade dos inimigos. Vou pegar o ouriço, dar um reroll. Pegar o cupom. Vou pegar a medalha, por mais que reduza minha chance crítica. Vou pegar o rato, dar mais um reroll. E é isso aí, vamos lá. Wave 21. Ok. É, o meu dano aqui no crocodilo tá altíssimo. Opa, um pouquinho de cuidado aqui para não tomar muito dano desnecessariamente, né? Beleza, derrotei o chefe. Muito bom. E tamo aí. Mais um baúzinho. Os baús vão me gerar materiais extras, né? Que agora é bem interessante. Eu anulei aquele monóculo que eu peguei. Não é exatamente o ideal eu fazer isso, porque agora os preços da loja vão ficar um pouquinho mais altos, mas eu vou ganhar muita sorte, né? Isso vai me ajudar principalmente para me pegar aqueles itens como o bebê elefante, bola ciborgue. Realmente agora eles vão fazer uma boa diferença na minha build. Me ajudar muito com o dano em área, né? Digamos assim. Já por enquanto ainda tá faltando. Beleza. Bom, vamos lá. Ok. Bom, isso aqui eu vou reciclar. Vou pegar a injeção. Óculos de visão noturna, definitivamente eu vou pegar. Vou pegar a sorte aqui agora. Vou pegar a barbatana. Vou dar um reroll. Vou pegar o upgrade da serra. Um rerollzinho. Pegar o ritual e eu vou travar essa serra daqui e vamos para a próxima wave. Bom, agora sim, minha build já deu uma boa corrigida, né? Minha velocidade eu já estou bem tranquilo agora, já está positiva. E o meu dano também é uma quantidade bem bacana. Beleza, minha chance crítica aumentou muito também, né? Agora aquele óculos de visão noturna dá uma alta chance crítica. Inclusive, deixa eu só conferir aqui. É, ainda não tá 100%, tá 89%. Dá para melhorar um pouquinho, só para fazer ficar garantido que eu atinja o crítico, né? Com isso, garantir a maior quantidade de geração de material possível. E vamos lá. Ok. Bom, agora eu vou conseguir gerar muita sorte dos consumíveis, então seria interessante até pegar alguns jardins, né? É, esse ácido aqui eu vou pegar pela vida máxima, pegar um pouquinho de sorte, pegar o último upgrade da serra, dar um reroll, pegar o ritual, rerollzinho, mais um reroll, vou pegar o estandarte,
Bom, vou perder um pouquinho de alcance, mas vou pegar essa chance crítica e esquiva. E vamos lá, 94% de chance crítica. Estamos muito próximo ali do 100%. E é isso aí. Beleza. Bom, agora o meu alcance é uma quantidade bacana. Já não é um problema tão grande assim na minha build, que melhorou um pouquinho o meu dano em área, né? Obviamente, o meu foco agora vai ser encontrar aqueles itens como bebê elefante, bola ciborgue, para ir adicionando mais dano quando eu coletar materiais, quando eu derrotar inimigos. Isso vai ser bem interessante. E tamo aí. De pouco em pouco, vamos melhorando e corrigindo a nossa build, né? Essa serra aqui é uma arma bem interessante. Ela tem uma quantidade de dano bem mais alta do que aquela tesoura. E o ataque, o tipo de ataque dela eu acho mais interessante também. Vou pegar mais um pouquinho de vida máxima, reciclar o fertilizante, pegar a redução do preço da loja. Eu vou pegar a coroa, porque ela para de aparecer. Vou pegar a isca, vou dar um reroll. Também vou pegar o cofrinho para ele parar de aparecer. Mais um reroll. E vou pegar o detector de metais, os esteroides, o último reroll. E é isso aí, vamos lá, wave 24. Vamos dando um upgrade aqui no meu dano. Inclusive agora eu tô com uma build mesclada, né, de melee com dano elemental. Poderia até começar a pegar aquelas cobras e me ajudaria um pouco. Ainda tá faltando alguns itens interessantes, principalmente itens de sobrevivência que me dão vida máxima. Aquela folha mágica seria muito bacana aparecer, muito bacana mesmo. É um item que ele me dá sobrevivência, tanto com a regeneração de vida, mas também com a vida máxima. A bigorna também seria excelente pela armadura que eu estaria recebendo. Mas é isso aí, vamos lá. Ok. Não sei se eu vou chegar até o wave 50, até é difícil dizer. Essa aqui é uma build que ela tá bacana, mas ela não tá quebrada nem forte o suficiente, creio eu. Vamos ver. Isso pode mudar, tá? Pegar a ferramenta improvisada. Eu vou pegar aqui. Bom, vou pegar a chance crítica só pra bater ali quase que o limite. Vou pegar a batata. Muito bom item. Eu vou dar um reroll. Vou pegar o riposte. Vou pegar esse braço robô, porque me dá uma boa quantidade de armadura. Dá um rerollzinho. Círculo do poder. Definitivamente eu vou travar. E vamos lá. Bom, tem dois chefes aqui. A quantidade de dano que eu causo nos chefes é bem alta. Então, isso aí não acho que vai ser um problema tão grande. Claro que eu poderia estar derrotando ele bem mais rápido ainda do que isso, tá? Isso aí, sem sombra de dúvidas. Mas tudo bem. Agora com aquele círculo do poder eu vou ter uma, entre aspas, mini passiva ali do masoquista, né? Então tá ganhando dano sempre que eu receber dano. E agora eu tenho o combinho, porque eu tenho um manto elemental, que vai me causar esse dano todo segundo. Obviamente o melhor item aqui seria aquela mão ensanguentada, que realmente aumentaria bem mais o meu dano. Mas tudo bem, vamos aí. Beleza. Garantir 3 baúzinhos nessa wave. Ok. Bom, fita adesiva eu vou pegar pela armadura, pegar o ritual. Bom, o abadão eu vou pegar pela armadura, porque também aumenta bastante meu dano. Pegar aqui o tempo de bala. Vou pegar aqui o ganho de experiência. Vou pegar o círculo do poder, o estandarte. Então reroll. Vou pegar aqui mais um ganho de experiência aqui dessa faixa preta, dar o reroll. Bom, agora vale a pena eu pegar a cirurgia no olho. Então, mais um reroll. Mais um. Vou pegar o riposte. E é isso aí, vamos lá. Pouco em pouco, vou melhorando minha build. Agora eu vou querer tentar maximizar a minha esquiva, principalmente por conta desses ripostes que eu peguei, tá? Mais uma fonte de dano que eu consigo adicionar pra build. Opa. Tomei um pouquinho mais de dano do que eu deveria ali. Esses inimigos aqui dos projéteis são um pouquinho complicados, né? Mas tudo bem, vamos lá.
É porque minha vida máxima agora tá bem reduzida. Tá parecendo que eu tô tomando muito mais dano, né? Mas isso é por conta daquele abadão ali. Beleza? Pelo menos eu reduzi bastante a velocidade dos inimigos, então devo ter um pouquinho mais de espaço agora pra me esquivar dos ataques. Tamo aí. O maior defeito aqui realmente tá sendo o longo alcance da build, que é basicamente inexistente, né? Beleza? Bom, meu dano tá altíssimo, deletei o inimigo do baúzinho ali. Bom, pra ganhar engenharia toda wave, eu vou pegar esse livro, pegar o medkit, molho apimentado. Você eu vou reciclar. Aqui eu vou pegar o alcance. Não re-roll. Totem de cura. Vou pegar a chance crítica aqui só pra bater o 100%, tá? Não que eu precise. Não re-roll. Mais um re-roll. Mais um molho apimentado. Mais um re-roll. Perdi um pouquinho de velocidade pra pegar esse padding. Mais um re-roll. Vou pegar a isca, o café. Eu vou pegar o bracelete de energia. E é isso aí. Vamos lá. Próximo wave. Bracelete de energia eu peguei até necessariamente, tá? Porque eu já tinha passado no meu cap de crítico. Mas eu peguei ele porque ele aumenta o meu dano elemental. Que acaba sendo interessante um pouquinho. Beleza, os inimigos da isca já spawnaram. Eu já consegui derrotar os dois. Então se aparecer mais é lucro. E tamo aí. Bom, tô no nível 35. É uma quantidade bacana. Eu tô basicamente... tô quase 10 níveis acima da minha wave atual. Então tá bacana. Daria pra topando um pouquinho mais rápido. Mas já tá uma quantidade bem bacana. Beleza, mais um baúzinho. E é isso aí. Agora com esse 100% de chance crítica, eu vou estar gerando mais materiais extras ainda, né? Com mais frequência. Bom, aqui eu vou reciclar, vou pegar a medalha. Você até poderia pegar, tá? Eu vou pegar porque realmente tá faltando dano em área da build. Pegar a esquiva aqui agora, eu vou tentar maximizar ela. Pegar... vou dar um reroll aqui. Pegar mais um pouquinho de esquiva. Perder um pouquinho de alcance pra pegar essa vida. Dar um reroll. Pegar esse item aqui definitivamente, me dá muita sorte. E eu vou ganhar outros benefícios aqui também, né? Não, rerollzinho, mais um, mais um, pega mais um espírito desse, último reroll, vou travar o Repentir, eu também vou travar essa relíquia aqui, e vamos lá. Bom, aquela relíquia vai me remover bastante esquiva novamente, né, e vai atrasar um pouco a vida, mas tudo bem. Dei bobeira. É, aqui eu dei bobeira, hein, tomei o dano ali pro chefe. Bom, paciência, não consegui me curar tão rápido e não consegui esquivar o ataque. Bom, foi uma buildzinha interessante, tinha potencial, mas eu tava bem papel e tava faltando dano de longo alcance. Não sei se seria diferente se eu tivesse feito a build com a pistola médica, né? Porque isso iria depender muito se eu iria encontrar o ricochete ou a bandana ou formas de perfuração, né? Dependeria muito disso. E... no geral, minha sobrevivência, acabei abrindo mão de bastante vida. Mas acho que isso não foi nem o fator que me fez morrer tão rápido. Realmente, minha armadura não estava tão interessante assim. Isso porque o médico ele tem essa redução do ganho de armadura, né? Então, isso realmente dá uma boa atrapalhada. Mas, ainda assim, acho que ficou bem interessante, né? Bom, obviamente eu poderia tentar novamente com outras variações de armas. Essa serra aqui, eu acho uma arma bem interessante. Me dá um roubo de vida e também me dá uma quantidade de dano melee bacana, né? Bom, se vocês tiverem combinações aí que queiram que eu faça, fique à vontade para deixar nos comentários. Tá disposto a montar algumas builds. Eu tô um pouco perdido até no que eu vou fazer agora das builds, porque tem muitas opções de combinações, né? Então, deixa algumas sugestões aí. E, no mais é isso. Eu vou ficando por aqui. E até mais.